Retornamos com o programa Grandes Temas, que hoje debate ideologia de gênero no Brasil. Nós dizíamos agora há pouco do quão é importante a discussão desse aspecto, desse tema, da questão de gênero, não é? Nos meios acadêmicos, nas escolas. E aí, Natália, você faz uma pesquisa sobre o tema no curso de psicologia, agora em nível de doutorado, né? Uhum. Mas desde o mestrado você trabalha com essa questão, não é? Isso. E assim, o que, que você... Você fez pesquisa, detalhe um pouquinho mais, você fez pesquisas na própria UFRN, com outros cursos, como é que era o parâmetro da sua discussão? Isso, não, na verdade no mestrado a minha pesquisa foi com as mulheres travestis. Certo. Então eu entrevistei mulheres travestis, né, e peguei a perspectiva delas a respeito do acesso à saúde. Né? Sim. Mas assim, numa perspectiva da psicologia, né, a gente recebe muitas crianças e adolescentes, né, que estão passando atualmente por essas questões de gênero e de sexualidade, né, e que são altamente rechaçadas no colégio, né, e que os colégios não estão nada preparados para receber essa demanda, né, para discutir, para criar articulações, para que essas vidas sejam mais possíveis, né, para que essas pessoas não precisem sair das escolas, né. O que a gente vê também na questão da população trans é que a gente tem a prostituição, né, como uma área onde muitas meninas vão, mas assim, algumas por falta de opção mesmo, né, porque foram expulsas do colégio, porque tentaram encontrar um emprego e não conseguiram. Né. Então a gente vê que no colégio essas agressões elas geram consequências para a vida toda dessas pessoas. Né. E assim, os colégios eles estão realmente despreparados para receber. E a gente recebe essa demanda também do colégio, né? O que é que a gente faz? E agora? Nós temos uma criança trans, né? O que é que a gente tem que fazer a respeito, né? E o banheiro? Como é que essa pessoa vai usar o banheiro? São questões básicas, né? Então, enquanto a respeito da homossexualidade a gente já discute família, casamento, né? Nas pessoas trans a gente ainda está discutindo direito ao nome, ao uso do banheiro, né? Respeito. É um respeito mínimo, né, de questões básicas de sobrevivência mesmo. O índice de exclusão é tamanho, né, que a gente só tem... Eu, por exemplo, me tornei a primeira trans do Brasil a ser professora de universidade. Uhum. Numa população que oscila, talvez, na casa de 1 milhão de indivíduos. Então, você imagina, dentro de 1 milhão de indivíduos, apenas uma conseguir chegar, né, nesse funil da universidade até as mais altas instituições, da hierarquia da instituição, que é a docência, né, o doutorado, o pós-doutorado. Então, hoje, finalmente, a gente está começando a assistir um movimento muito incipiente ainda, muito dificultoso, né? Aqui a UFRN, por exemplo, é pioneira nesse debate. Nós fomos a primeira universidade do Brasil a aprovar uma resolução que dá direito às pessoas travestis e transexuais de utilizarem-se do nome social, né? Também fomos a primeira universidade a inaugurar o terceiro banheiro, o banheiro sem gênero. Nós fizemos essa ação no âmbito do núcleo Tireses de Gênero, Diversidade e Direitos Humanos, eu e minha querida amiga, professora Berenice Bento, né, e junto também com a professora Nara Salles, lá do Departamento de Artes, do Grupo Moldova Calo, a gente inaugurou lá no Departamento de Artes, justamente como resultado de um episódio de uma violência que eu sofri lá. Um funcionário da universidade chegou a afirmar que me arrancaria a cabeça caso eu entrasse no banheiro feminino. Ou seja, até onde eu sei, isso é ameaça de morte. Né? Eu fui ameaçada de morte porque eu precisava urinar, porque eu precisava ir ao banheiro. As pessoas, imagina o quão avassalador é isso. As pessoas héteros, imagina se vocês, cada um de vocês, toda vez que precisasse fazer um xixi, tivesse que passar por esse tipo de situação, por esse tipo de violência. E essa é a realidade das pessoas trans. Então a gente não busca privilégio. Né? Dizem que a ideologia de gênero quer dar privilégios para os LGBTs. Qual é o privilégio de fazer um xixi em paz? Né? Qual é o privilégio de ser minimamente respeitado o seu direito de existir? Então não é privilégio, a gente busca igualdade de direitos, né? Uhum. A gente busca os direitos que já foram garantidos aos outros indivíduos. Né? Por isso, né, Vandy, né, essa questão de dar um tratamento transversal para o tema, né, nas escolas e nas universidades. Quer dizer, esse tema tem que atravessar várias questões para que haja uma compreensão mais ampla e não estancar, não compartimentar essa questão de gênero, entre outras, né, para cumprir currículo, né, como se diz. Os meus estudos, eles estão mais voltados para a questão exatamente curricular, né? E aí sempre me aparece essa pergunta, né? Professora, você acha que a gente deveria criar uma disciplina, criar um conteúdo?
E aí a gente volta sempre à questão que eu acabei de dizer, mas a gente começa a compreender o currículo como qualquer coisa que nos ensina alguma coisa, digamos assim. E eu consigo enxergar, por exemplo, o currículo da mídia. Eu não preciso enxergar o currículo só dentro da escola, porque a mídia está dentro da escola. Quando eu abro o Facebook, que está lá no celular, de vários adolescentes e várias meninas e meninos na escola, eu vejo, por exemplo, o discurso de ódio dentro dessas páginas. E aquelas páginas estão ensinando, estão formando sujeitos que também estão dentro da escola. Quando Leilane fala do banheiro, por exemplo, essa é uma discussão que deu pano para manga numa postagem do Catraca Livre, que é inclusive tema de uma pesquisa de uma orientanda minha que vai defender essa semana, ficou se pensando uma pessoa que sofreu a mesma situação que Leilane viveu de não poder entrar no banheiro. E aí eu comecei uma discussão com as turmas na licenciatura pensando o quão violento é também pensar que todo homem que utiliza um banheiro vai violentar uma mulher. Uhum. Então, a separação dos banheiros na escola, elas seguem a ideia de que a gente vai evitar a violência separando meninos e meninas. A gente vai evitar as relações sexuais. E eu, outro dia, conversando com uma turma, inclusive, brinquei com a turma com uma questão que é bastante séria. Então, isso quer dizer que a escola, então, está estimulando a homossexualidade. Se ela separa meninos só com meninos e meninas só com meninas, se for para a gente trabalhar com o mesmo raciocínio, uhum, eu poderia dizer que a escola, então, estimula a homossexualidade. E aí, tem uma pesquisa, infelizmente, não vou me lembrar o nome da autora, que vai falar sobre isso, que ela, entrevistando uma menina trans, e essa menina falou que o melhor momento para ela era a fila, enquanto ela tinha que fazer de conta que se relacionava apenas com meninos, com meninas, e ela gostava de meninos. Então, a fila para ela era o melhor momento, porque ela estava perto de quem ela desejava. Olha que interessante. Wandner, temos, sim, uma questão no ar, sim, do Keyson Cunha. Ele pergunta o seguinte: em que momento se deve falar sobre gênero e diversidade com as crianças? Tereza, começa com você. Então, é interessante quando a gente começa a refletir por que que esse tema ele veio de uma forma tão preconceituosa nesse momento que a gente está vivendo no Brasil, né? E aí, e no momento em que a gente estava discutindo o Plano Nacional de Educação, que é pensar o currículo, quer pensar a prática, quer pensar a formação profissional, quer pensar a reprodução dos conteúdos, né? E aí eu queria dizer, como é o nome dele? Keyson. Keyson, que discutir, né? É muito importante que desde cedo a gente possa discutir com as crianças, com os jovens, com os adolescentes, né? A questão do respeito, dos direitos humanos. A gente não reproduzir o ódio, a intolerância, né? Portanto, essa discussão de gênero, quando ela surge nas universidades, nas pesquisas, nas políticas públicas, nos espaços de debate sobre que país queremos, que mundo queremos, vem na perspectiva de discutir, né, como é que se dá, como é que se dá as relações, como é que se constrói essa diferença tão grande que se reproduz nas relações sexuais, no casamento, e que aí a gente tem um índice tão grande de violência e de desrespeito às escolhas, né, e a diversidade sexual, né? Portanto, as escolas têm que estar abertas para construir com a sociedade, né, os temas que diz respeito às relações humanas, né? E quando hoje essa discussão, Sérgio, assim, para nós foi muito surpreendente, para as feministas, para o movimento de mulheres, para a academia também, né, para o movimento LGBT, como é que os espaços legislativos, né, nos surpreendeu. Sabíamos que tinha muitas pessoas conservadoras, deputados, senadores, vereadores, deputados federais, estaduais, inclusive nós temos deputado federal no nosso estado, né, que defende, né, o partido sem escola,
né? A escola sem partido, ao contrário, né? E uma ideologia de gênero que imprime o ódio e a intolerância, que imprime cada vez mais o preconceito com relação à liberdade das pessoas, né? E essa construção, né, de que tem que ser diferente mesmo. O homem tem que ser macho, a mulher tem que ser, né, a mulher tem que ser sensível. As diferenças têm que se perpetuar e, portanto, se reproduz nas relações. Então, discutir, a escola tem que estar aberta, né, para discutir. Como a professora disse, quer dizer, de fato, nem sempre a escola teve aberta e nem sempre ela trouxe esse debate. Mas ela se dá na prática, porque é a brincadeira com o menino e com a menina, é quando eles começam a ter o desejo sexual, né? Quando eles começam a trazer o namoro, quando eles trazem o exemplo de casa da violência que a mãe sofreu, da reprodução do machismo do pai, de que o menino não pode lavar louça, de que a menina tem que ficar quietinha, né? Então, é reproduzido nos livros. É reproduzido nos livros o modelo tradicional de pai e mãe, de família, de sexualidade e de espaço e de sociedade. Né? Portanto, essa discussão que veio através do Plano Nacional de Educação trouxe à tona todo um processo, né, que para nós, né, muitos avanços já aconteceram para o movimento de mulheres, para a academia, para o movimento LGBT, para, né, para a pesquisa que trazia avanços. Né? Nós já estávamos já em outras discussões. Né? Que não é mais reproduzir, né? Por exemplo, várias questões que ainda estão presentes no mercado de trabalho, na legislação, né? Na questão do combate à violência. Mas aí isso veio à tona com uma forma muito forte. Que educação nós temos, que educação nós queremos. Por que que as escolas vão ter que refletir sobre isso e reproduzir esse retrocesso? Pois então, nós vivemos um momento de muita temeridade. Pois é, para lembrar, inclusive, do presidente. E justamente a importância dessa discussão, porque a ausência dessa discussão de gênero madura, sóbria, nas escolas, abre espaço para justamente a intolerância. Uhum. Vamos voltar daqui a pouco nesse tema, Tereza, mas temos mais uma questão de um dos nossos telespectadores, que diz o seguinte: no início do mês de dezembro, os vereadores de Pau dos Ferros, no interior do estado, aprovaram um projeto que proíbe o ensino do gênero na grade curricular da rede municipal de ensino. Projetos como esses aparecem em várias cidades brasileiras. Uhum. Como lutar contra esse silenciamento que está sendo imposto aos educadores brasileiros? A questão que Matheus nos envia. Você pode começar, Wagner? Posso, sim. Quando eu comentei sobre os projetos de lei que dizem respeito à proibição da discussão de gênero na escola, Pau de Ferros, inclusive, não estava na minha lista, eu tenho outros. Pode incluir agora. É o município de Natal, tem esse projeto, o município de Apodi também tem. O de Apodi apareceu semana passada. Na verdade, eu acho que a gente não tem algo mais do que fazer do que a gente tem feito desde o início, que é resistir. Uhum. E a única forma de resistir é a gente continuar trabalhando com as questões nas escolas. Intimidadas a gente vai ser. Uhum. Nós temos casos, por exemplo, um caso mais recente da professora da Federal da Bahia, que foi ameaçada por orientar trabalhos na área de gênero. Essa semana saiu uma carta da Federal do Paraná, que está circulando desde ontem, dos estudiosos da área de gênero, falando também que a questão da ideologia de gênero, ela surge exatamente na tentativa de silenciar os grupos. Uhum. Então, esses projetos, eles vão continuar aparecendo. E eu acho que a única coisa, repito, que a gente pode fazer é a gente não se intimidar. Não tem outra forma. E eu acho que esse não é o primeiro momento que a gente passa por isso. Essa é uma das questões. A gente tem historicamente aí na educação vários momentos de opressão que a gente viveu por outras questões políticas. Essa é mais uma que a gente está vivendo. As questões LGBT, elas ganharam uma visibilidade que a gente não tinha antes por causa dos movimentos sociais, por causa da resistência, da força dos movimentos sociais. Mas esses sujeitos sempre existiram. E essa resistência sempre existiu. Então, eu acho que ver esses projetos, inclusive, me empoderam mais.
por pensar que a gente está incomodando, uhum. por pensar que o que a gente está fazendo está surtindo efeito. Uhum. Mesmo porque são minorias, né? No final Sim. das contas, é um punhadinho de gente intolerante, fascista, Sim. né? Que devia repensar a sua própria sexualidade, porque se a gente, se, a gente se inspira na tradição psicanalítica, é muito estranho que o sujeito odeie alguém que tem uma orientação sexual diversa. Porque é um outro indivíduo, afinal de contas. Uhum. Não é muito estranho que você, fascistazinho, intolerante, sinta ódio de pessoas que têm orientação sexual diferente da sua? É invasivo, né? Não só invasivo, é uma falta de... É uma incapacidade de lidar com a ambiguidade sexual que ele vive. Uhum. Como ele não pode retirar isso dele, ele não pode extirpar essa ambiguidade que ele vive quanto à sua própria sexualidade, ele pretende atacar, destruir, se possível, isso no outro. Então, as pesquisas em psicologia, inclusive, mostram, né? Todas as pesquisas chegam ao mesmo resultado. Fizeram várias pesquisas com homens machistas, homens homofóbicos, né? E o grupo controle era de homens que não tinham problema com a temática. E aí, ao colocar estímulos de vídeos homossexuais para eles e ao medirem os níveis de excitação no corpo, o grupo dos homens machistas e homofóbicos sentiam muito mais excitação do que o dos homens não homofóbicos, né? O que já fala de um desejo, né? De um Exato. Desejo que não está sendo falado, não está sendo vivenciado, né? E esse é um problema, porque o que a gente está vivendo agora, esse retrocesso que a Tereza estava mencionando agora, ele é muito perigoso porque ele gera, ele alimenta um certo imaginário, né, da intolerância contra o diferente, o outro, né? A gente conhece vários episódios disso na história, né? A lógica da intolerância é a seguinte: o outro, ou eu assimilo, ou eu destruo. Uhum. Repare na história. Sim. Os romanos faziam isso, né? Eles ocupavam um determinado território, eles permitiam que eles continuassem com certos hábitos culturais, né, certos costumes, que continuassem adorando seus deuses, mas toda a estrutura social era romanizada. A estrutura das cidades, tinha lá uma piscina pública, né, o parlamento, toda a estrutura da cidade era romana, tinha o comércio com Roma propriamente e tinham que incluir na sua adoração os deuses romanos, né, e em algum momento o próprio imperador. Mas, justamente, isso é uma forma de destruir o outro, não fisicamente, se assimila, ou seja, o outro deixa de ser outro. Ele deixa de ser diferente de você, né? O limite disso é a morte, como a gente vê no Brasil, né? Então, os intolerantes homofóbicos, que tem mais uma vez, quero sublinhar, tem um problema com a sua própria sexualidade e projetam essa violência não contra si, mas contra o outro, a forma deles eliminarem o outro é matando muitas vezes, não é? É matando, nós somos, a Leilani disse essa estatística vergonhosa e a gente precisa repetir isso, né? Porque esse tema é um grande tema hoje, né? Porque nós matamos homossexuais mais do que qualquer outro país no mundo. Então, ou seja, nós temos um problema com sexualidade grave no Brasil. O tipo da morte também, não é? Porque os crimes de ódio se caracterizam por 20, 30, 50 facadas, né? E aí cortam o pênis dessas pessoas, colocam na boca. Então, vários requintes de crueldade mesmo que mostram... Cabo de vassoura no ânus, boca cheia de pedra, morre viado, né? Todas essas tipificações, é por isso que o movimento social LGBT tem lutado tanto pela criminalização, a tipificação do crime LGBTfóbico, né? Inclusive, com o avanço da discussão desse debate, a gente não fala mais só de homofobia, porque foi entendido que em algum momento a homofobia só contemplava a violência sofrida por homens homossexuais. Sim, né? Então, a gente ampliou o conceito para LGBTfobia, inclusive até porque a letrinha que a gente diz do movimento mais dizimada pelo crime de ódio é justamente a T.
Né? É, quando a gente pensa que na questão de travestis e transexuais o Brasil é a metade de todos os homicídios do mundo, a gente vê o tamanho desse gargalo, né? Porque justamente as travestis e transexuais são aquelas onde a experiência da negação do binarismo de gênero, ela vai às últimas consequências, na transformação do corpo, né? Enquanto que na experiência homossexual, seja lesbiandade ou seja homossexualidade, você diverge na prática sexual, mas permanece no fenótipo físico do gênero onde você nasceu, usualmente nasceu, parece que isso a sociedade ainda está conseguindo um pouquinho mais absorver. Agora, quando você fala da experiência trans, e o que é perverso, por exemplo, na questão da discussão de ideologia de gênero, né? Então diz o seguinte: graças à doutrinação ideológica de gênero, dispararam o número de pessoas que se assumem travestis transexuais. Não é que as nossas pesquisas fizeram esses números dispararem. Nós demos visibilidade ao fenômeno que já estava aí sendo invisibilizado. Essas pessoas, elas iam para os asilos, elas eram internadas compulsoriamente, elas eram assassinadas, elas se suicidavam e elas passavam a vida inteira sem falar dessas questões. Então, nos últimos 30 anos, a gente começou a criar um ambiente na escola, na sociedade, um pouquinho menos opressivo, e essas pessoas começaram a vir à tona, né? Então, por isso que vai aparecer um número proporcionalmente maior do que já havia, né? É como Virginia Woolf, por exemplo, quando foi debater a questão do feminismo e disse, um colunista do jornal dizia que compara a quantidade de homens que fizeram grandes coisas na história e a quantidade de mulheres que fizeram grandes coisas na história. Virginia Woolf vai dizer, mas as mulheres não foi dado o direito de fazer grandes coisas. Como elas poderiam se destacar se elas foram confinadas ao espaço doméstico, excluídas da vida pública? Então, não é que as mulheres nunca existiram na história, não é que os LGBT, eles sempre estivemos lá, mas a ideologia do machismo e do patriarcado nunca permitia que nós aparecêssemos. E quando nós finalmente começamos a aparecer, né, gerou todo esse incômodo que, como a professora aqui realmente comentou. Então, por exemplo, a gente quer acabar com o banheiro masculino e feminino? Não. A gente quer que tenha banheiro masculino, banheiro feminino e o terceiro banheiro. E as pessoas devem ir naquele onde elas se sentem seguras, onde elas se sentem à vontade. O terceiro banheiro é um recurso para diminuir a violência do uso de uma questão que é de humanidade. Necessidade fisiológica não tem gênero, né? Necessidade fisiológica atinge seres humanos indiscriminadamente. E a questão do banheiro, ela é nevrálgica porque, você veja só, em casa, nós separamos da nossa casa o banheiro masculino do feminino, ou na nossa família nós usamos mutuamente, homens e mulheres, os mesmos banheiros? Né? Então, se a gente não é capaz de ter esse modelo humanitário básico de relação social, que é compartilhar o uso do banheiro, independentemente de gênero, a gente está diante de um problema civilizacional muito grave, né? Que é da base, que é da educação. Então, eu acho, sim, que a gente tem que ter disciplinas para debater. Concordo com o que você falou, professora, do ponto de vista geral. Ou seja, é como as cotas. A gente não queria precisar das cotas. A gente queria que a nossa escola qualificasse tão bem todas as pessoas que ninguém precisasse de até acesso à cota. Mas a gente precisa da cota porque ela é um paliativo, né? Ela vai conseguir diminuir uma distância que é histórica. Então, acho que a gente precisa de disciplinas de gênero nesse sentido, porque a violência está tão grande que só realmente a gente debatendo isso como currículo obrigatório, né? Porque a gente faz um debate de gênero, quem vem para o debate de gênero? As pessoas que já concordam, que já têm filosofias de vida libertária. Os fascistas não querem nos ouvir, né? Então, a UFRN, tem que fazer qualificação dos funcionários para lidar com a diversidade, né? O espaço público, se cria legislação que diz que vai ter acesso ao nome social. Fui lá na Câmara de Deputados de Natal, cheguei lá e não tive acesso ao nome social. Mas essa casa já sancionou projeto de lei que diz que travestis transexuais têm direito ao nome social. Então, assim, a gente está pousando para as câmeras, dizendo que fez legislação. Só não é reconhecido, né? Fez a legislação, no discurso é avançado, é inclusivo, mas a gente continua sem conseguir efetivar. E isso, as pessoas estão morrendo, estão sendo desrespeitadas, não vão para o serviço de saúde, porque o preconceito é muito grande e você, enfim, prefere morrer em casa do que passar por toda a humilhação que é o acesso de travestis e transexuais ao sistema de saúde. Agora, é interessante uma coisa. Eu queria dizer que dos 22 estados, 13 aprovaram o plano, né, que respeita, né, a questão de gênero. 13. E o Rio Grande do Norte é um dos mais preconceituosos.
Isso que você traz... O mais da região Nordeste e o terceiro do país, segundo a Plataforma Brasileira de Direitos Humanos. E é onde mais violenta mulheres e homossexuais no Nordeste. Então, assim, e é interessante que nesse momento de que os conservadores, os políticos de direita se apropriaram desse momento que a gente viveu de retrocesso, de golpe, de impeachment, né, e de perda de direitos, para trazer à tona o que... entre aspas, estava adormecido. Enquanto os movimentos avançavam, foram de 12 a 15 anos de avanço, de acesso às universidades, né? Quem diria que uma filha de lavadeira ia ter direito a fazer o curso de medicina? Quem diria que as pessoas negras iam ter acesso com maior facilidade aos estudos federais? Né? Então, política de geração de renda, política de combate ao racismo, a toda a questão dos preconceitos. E aí os conservadores, os políticos se aproveitam, né? Se aproveitam que nós fomos golpeados, né? Do ponto de vista de um processo que era legítimo, né? E de políticas que estavam sendo implantadas para impor um debate conservador e que tira o direito de ir e vir. Porque na hora que proíbe os planos municipais, os planos estaduais e o Plano Nacional da Educação discutir a questão dos direitos humanos, porque o que a gente está discutindo aqui é direitos humanos. Né? É direitos humanos. É o respeito às escolhas, é o respeito à questão das raças, de classe e geracional. Né? E que somos diferentes. E também o respeito de que não existe um mundo igual, não existe a sociedade igualitária. Não existe, gente. Existe muita desigualdade entre homens e mulheres, entre mulheres brancas, mulheres negras, entre as mulheres que têm mais acesso a um determinado tipo de salário, entre as mulheres domésticas, por exemplo, que se submetem ao trabalho, né, de qualquer forma de exclusão, porque ela não tem direito a estudar, ela não tem direito a participar dos debates políticos, porque elas estão cuidando dos filhos de outras mulheres. Né? Então, na realidade, é como se dissesse assim, cada um volte para o seu lugar, vamos retomar o modelo tradicional de família, vamos fazer com que os movimentos se acalmem, porque houve uma retomada de um processo conservador, extremamente conservador, que questiona a universidade, questiona a pesquisa, questiona os direitos dos homossexuais, dos transvestis e de toda a discussão de gênero e questiona os avanços que já estão nas leis, que já foram recomendados. Mas eu queria dizer também que nós temos muitos professores, educadores que compreendem essa discussão. E eu acho que a formação profissional, a formação desde pequenininho na escola e nas universidades é fundamental para sensibilizar, né, como é que nós vamos repassar. Quais são os valores, quais são os conceitos, o que vamos reproduzir, que escola queremos. É. Até porque a educação de gênero, ela já começa desde a gestação, né? Uhum. Começa, sem dúvida. Uhum. Infelizmente, nosso tempo terminou. Queria agradecer mais uma vez a presença de todos vocês. Obrigado por terem tornado esse debate possível e bastante esclarecedor para os nossos colegas. Que os conservadores que nos assistem podem ficar tranquilos. Ninguém ensina as pessoas a desejarem pessoas desse ou daquele sexo. As pessoas naturalmente vão construir isso de uma forma muito complexa, mas que vão ser felizes, vão deixar as pessoas serem felizes, né? E queria lembrar vocês que nos assistem em casa que agora o programa Grandes Temas também está no Facebook. Fique sabendo por lá os temas dos próximos programas, quem serão nossos convidados para o debate e assista ou reveja os programas que já foram ao ar aqui na TVU. Você também pode nos enviar sugestões de temas que serão discutidos aqui. Então, participe, curta a nossa fanpage e continue nos assistindo. O programa Grandes Temas volta na próxima segunda-feira, às 8 da noite, aqui na sua TV Universitária. Muito boa noite. Obrigado.